Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo vai tudo bem, graças a Deus. Aqui é Viviane do canal Viva Bolos e Receita e vim trazer mais uma receitinha para o canal. Como sempre, sempre fácil e deliciosa. E hoje a gente vai fazer uma deliciosa macarronada, macarrão na panela de pressão. E esse que a gente vai fazer é sabor queijo e presunto, tá bom, gente? Você faça com os ingredientes que vocês têm em casa, pode colocar calabresa, mas esse é queijo e presunto. E vamos lá. Primeiro, você vai precisar de uma panela de pressão, é claro. Vou acrescentar uma colher de óleo, como pode substituir pelo azeite, tá bom? Fica aí a critério de vocês. Agora eu vou acrescentar uma cebola pequena e um dente de alho picadinho, viu? 250 gramas de presunto picado. E lembrando, minha gente, que eu vou deixar os ingredientes na descrição do vídeo, tá bom? Já coloquei o presunto, agora a gente vai colocar um molho de tomate, da marca da sua preferência. Um creme de leite, duas colheres de requeijão, bem cheia, gente, assim, ó. Ele é bem cremoso, viu? Lembrando, meus amores, que o temperinho é a gosto, viu? Eu vou colocar um pouquinho do temperinho Edu Guedes. Esse aqui é salsa com alho e um pouquinho de pimenta do reino. Mas você acrescenta o temperinho que você quer. E uma colher rasa de orégano. Tem 250 gramas de queijo mussarela picadinho. Eu só vou colocar uma parte, tá, gente? A outra parte eu coloco quando eu desligar o nosso macarrão. Só pra dar uma cremosidade aqui e um sabor. O macarrão que eu vou usar é penne, tá, gente? Mas pode ser o parafuso. Meio pacotinho. 700 ml de água. O que a gente vai fazer agora é tampar a panela de pressão e assim que pegar a pressão, marcar 3 minutinhos, tá, gente? Aí eu volto com vocês. Lembrando que o sal eu não vou colocar agora, porque o presunto tem sal, queijo, requeijão. Então eu deixo pra depois, tá bom, gente? Pronto, meus amores, se passar os 3 minutinhos, você não tira a pressão, não, tá bom? Deixa sair por ela mesmo. Olha pra isso, meus amores. Pronto, meus amores, agora vamos colocar o restante do queijo, misturar bem aqui, que já está pronto essa delícia e já vou fazer a apresentação para vocês, tá bom? Olha para isso, meus amores. Eu creio que vocês vão fazer, viu? Fica uma delícia. Olha para aqui, meus amores. Vou colocar aqui de pertinho para você ficar com água na boca, viu? Olha para isso, meus amores. Agora vamos provar essa delícia. Eita, olha para isso, gente. Meus amores, uma verdadeira delícia, viu? Simples de fazer, você pode fazer com o que você tiver em casa. E você, vai fazer ou vai ficar comendo com os olhos? Eu indico que você faça, viu? E você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe bastante curtida, compartilhe esse vídeo e que Deus abençoe você e sua família. E fique com Deus. Tchau!